Acabada, eu vou dormir. Sim, eu durmo assim, principalmente quando tem muito calor, porque eu sou muito sensível ao calor. E eu tô inteira em carne viva, minha boca, tudo. Eu tô com 1 quilo de pomada na cara mesmo. Enfim, é isso. Foi maravilhoso o dia hoje, maravilhoso. Eu vou contar mais pra vocês. Mas amanhã tem mais, a gente tá aqui no hotel. É, o Dré tá lá fora ainda, porque ele tá socializando com as pessoas e tal, depois do jantar. Eu tô morta, acabada, eu dirigi muito hoje. Ele também mesmo. Enfim, eu vou dormir porque amanhã, 7 da manhã, estaremos na ativa de novo. E eu resolvi vir pro quarto fazer uma meditação, ficar mais calma, sabe? Relaxar mesmo. Foi muito legal hoje. E amanhã tem mais, vou mostrar pra vocês. Tá sendo incrível essa viagem, eu tô amando. E desculpa essa cara toda assada. Beijos, até o próximo. Oi, você. Oi, você. Oi, linda. Como será que ele se chama? Jorge. Jorge ou papagaio? Jorge de papagaio. Jorge de papagaio. Zé Comé. Zé Comé não é. Jorge! Zé Carioca. Ai, ele olhou. Vai cagar. Hoje é domingo. E a gente vai... É domingo, pé de cachimbo. Não, vai fazer de novo. Olha o periquito ali que nós estávamos brincando com ele. E a gente vai hoje dirigir tudo de volta, mas por outro percurso. Videobombe, porque aí a gente conhece mais e dirige em mais trilhas diferentes. Como ontem a gente tava dirigindo um Compass, que é esse carro aqui, maiorzão. Hoje a gente trocou e a gente vai dirigir o Renegade, que é esse aqui. Que é uma outra proposta, mas tipo, ambos são incríveis e dá pra fazer off-road e a gente vai mostrar isso. A gente escolheu um vinho, não tá muito bonito, mas... Que isso, menino? Que susto! Por que parou? Parou por quê? Por que parou? Agora a gente chegou nas dunas. Você tá nas dunas? Aqui tem a passagem pro boi não passar. Que a gente... O boi bumbá? O boi bumbá. E aí a gente vai lá e eu vou fazer a Anitta, né, gente, lá na areia. Fingindo que eu tava no Marrocos, mas eu tava aqui no Tocantins mesmo. Chegamos nas dunas. Olha, é muito grande, é uma paredinha assim, ó, de areia, e essas dunas são preservadas, isso é muito legal. Então não pode subir, não pode, tipo, subir assim onde você quiser, não pode escorregar e tal, porque senão estraga a preservação local. Cai toda a areia de cima e aí acabou a duna, né? E aqui é o caminho que a gente vai ver. Parece que a gente tá num oásis. Broken record, baby, ain't nothing new. But that's the dance.
Meu cachorro! Qual é o cachorro bonito? Qual é o cachorro bonito? Quem são os cachorros bonitos? Tá viajando com a gente, que a gente não mostrou. O abacate? O abacate também, mas quem mais? Mentira. Olá, pessoa maravilhosa. Você é muito generosa. Gordinha. Renata. Penélope maravilhosa, nossa amiga. Beleza, tudo bem? Presente. Eu sou o Rafa, tô aqui com a Bibi e com o Andretti, curtindo um som, curtindo um yoga, curtindo, sabe, o lifestyle, o Ju, como é que é o... Incrível. O Jala Vibes. Jala Vibes, é ótimo! Jala Vibes. Nosso querido Juliano. E aí, galera? Super fitness também, mostrando os treinos. Aproveitando aqui o ambiente, né, fazendo um treininho. Só Jala Vibes também. Aproveitando uma pedra, se eu vou conseguir ver isso aqui, ó. Eu confesso que eu prefiro. Vamos fazer, amor, daqui a pouco? Vamos fazer. É, outro treino. Fala. Tudo isso só rolou por causa do set do nosso amigo aqui. Foi ou não foi? Lógico! Tudo! Já lavai! Comendo um abacate aqui que a Penélope trouxe pra gente. Na sede do Parque Nacional do Jalapão, porque tem que assinar, fazer um registro quando vem pra cá, e é tipo surreal de bonito, é muito maravilhoso. Olha que legal, aqui tem um mapa do Tocantins, e aqui dá pra ver exatamente o nosso trajeto. A gente saiu aqui de Palmas, foi pra Novo Acordo, fez toda essa estrada de terra pra cá. Parou, dormiu em Mateiros, a gente fez assim, ó, Palmas até Mateiros, Estrada de Terra. E de Mateiros a gente vai conhecer mais um pouco e voltar para Palmas. As casas são sempre boas para recarregar o comboio. Cada um no seu carro, na sua dupla. Bora! Vocês vão dar bora, e continuando, né? É muito caro, é muito chique. Chegamos agora na... É prainha, né? Prainha. Chegamos na prainha. Estamos fazendo um... piquenique aqui, com a comidinha, o pit stop. São 2:00 da tarde. E a gente vai entrar na água, né? Pelo amor de Deus, olha eu, toda frita, gente. Quem viu o episódio passado sabe. Só não pode cair. Ah. Aproveitar que você tá de chinelo agora, não vai cair. Pode ir. Que amor! Que natural, né? Reality desse casal, gente. Olha isso. Olha isso. E esse rio, gente, de água potável, tá? Pode beber? Surreal. Surreal. Parece uma praia de verdade. É tipo areia branca, fofa. Só que é de rio potável. É tipo um mar doce, é o paraíso de todos. Faz parte do momento. Faz parte. Vocês estão muito lindos. Ah, você também. A gente ficou muito feliz. É, foi muito incrível. E a gente ter conseguido vir junto também foi muito maravilhoso. Ah,